O clima anda quente, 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 fervendo em Brasília. Jair Bolsonaro, nosso amado presidente, não mostrou os exames sobre a Covid-19. Ele testou positivo ou negativo? Eu te conto. Fala galera, o clima anda quente, quente, quente em Brasília. A Advocacia Geral da União, a AGU, afirmou nesta quinta-feira 30 que não vai apresentar à Justiça Federal de São Paulo o exame. Isso mesmo, a prova ou a contraprova se Jair Bolsonaro testou positivo ou negativo para Covid-19. Bom, no entanto, a AGU disse que esses exames testaram negativos. Isso mesmo, a Justiça pediu que essa informação fosse mostrada, que o exame do presidente Jair Bolsonaro fosse mostrado, mas a AGU disse que não, que só iria divulgar que foi negativo. Bom, Jair Bolsonaro foi a público dizer que se sentia violado sobre a sua intimidade em mostrar esses exames. Nas redes sociais, muita gente fazendo pressão no Twitter, no Facebook, em todas as redes sociais, querendo que o presidente mostre. Bom, eu vou perguntar para você que é inscrito aqui no Bloco Social. Você acha que Jair Bolsonaro testou negativo e não quer mostrar? Ou você acha que o presidente Jair Bolsonaro testou positivo e aí ele agora não quer mostrar, prefere não mostrar para não ficar por mentiroso? Qual sua opinião nessa história? Tem muita gente achando que sim, que o presidente testou positivo, que teve uma gripezinha, como ele diz, mas agora não vai mostrar para não sair por mentiroso. Mas qual sua versão da história? Curte, comenta, compartilha. Brasília vai pegar fogo, sim ou não? Bloco Social. Tchau, tchau.